Pessoal, se liga aqui na diferença, ó. Bucha de bandeja, uma atualização aqui, ó, pra vocês. Segue a dica aí. Pessoal, mais uma dica de ouro, dica top pra vocês salvar esse vídeo aí, ó. Nós estamos trocando aqui as buchas de bandeja de um Nissan March. Esse Nissan March é 2014, tá? O que acontece? A bucha original é desse formato aqui, ó. A interna aqui, ó, ela é maciça e aqui ela é aberta, tá? E ela tem uma durabilidade razoavelmente curta, na minha opinião, né? Então a gente utiliza a bucha da marca Sampel, ó. A gente utiliza a Sampel aqui na oficina porque a Sampel é maciça, ó. Então ela tem uma durabilidade melhor, tá? E uma firmeza um pouco maior também. Até mesmo o deslocamento, quando você acelera o carro de abertura da convergência, acaba se tornando um pouco menor. E você tem uma até durabilidade maior dos pneus, na minha opinião. Então a gente só utiliza a Sampel aqui na oficina, porque ela dura mais e também preserva mais os pneus do carro e na geometria, beleza, galera?